navio em vela que bateu na ponte lá nos Estados Unidos, trata-se de um navio muito parecido com esse, um full container, tá certo? Um navio, normalmente um navio que tem um navio grande, e um navio que tem pouca manobrabilidade, né? Tem máquina do leme, mas ele tem pouca manobrabilidade. Ali tem que se ver realmente a quantidade de rebocadores que tinham assistindo o navio, mas pelas fotos, pela filmagem, a gente identifica algumas situações ali que dá para a gente reproduzir uma hipótese que pode ter ocorrido lá do navio. Então, seguindo lá para a Praça de Maio, nós estamos aqui com quatro geradores, temos quatro geradores nesse navio, onde normalmente ficam no automático esses geradores, tem um sistema de Power Management System, onde se falhar um gerador, o outro gerador entra automaticamente. Então, gerador 1, gerador 2, gerador 3, gerador 4. Observe que nessa situação eu estou no navio a meia força, avante, os três geradores aqui, eles estão no paramento, tá? A gente pode ver aqui pelo supervisório. Três geradores no barramento e o quarto gerador stand-by. Se houver algum problema nos três geradores, entra em stand-by. Esse navio, ele basicamente consome óleo pesado. O óleo diesel é mais para manobras e o óleo pesado é para ele ir em viagem. Esse navio, ele, inclusive, trabalha com óleo combustível pesado de baixo teor de enxofre. É um navio green ship. Ele é um navio bem moderno, de 2021, e esse que bateu lá parece que é de 2015, né? Então, mas ele tem basicamente as mesmas facilidades e seguranças que tem os navios normais aí dessa classe, né? Bom, a hipótese que nós chegamos aqui na conclusão é que o navio vinha consumindo óleo diesel tanto para os MCAs como para o motor principal de propulsão. E esse tipo de navio, existe um módulo de controle que você troca esse óleo de diesel para um combustível mais barato, que seria o óleo pesado. Você tem, então, dois módulos. Esse módulo, ele tem o módulo do sistema de combustível dos MCAs e o módulo do MCB. Então, esses dois módulos compõem-se aqui de aquecedores, bombas, filtros, exatamente para você trocar, né, de combustível. A hipótese normal que já ocorre com frequência é quando você tem, por exemplo, os tanques, essas válvulas aqui dos tanques de óleo pesado, se elas estiverem fechadas, na hora da troca do óleo diesel para o óleo pesado, você não tem fluxo de óleo. E isso indica uma paralisação dos três geradores, que é muito estranho, apagar três geradores ao mesmo tempo. Veja, vou fechar aqui as válvulas do tanque de óleo pesado. Inadvertidamente, alguém pode ter fechado essas válvulas. Isso é uma hipótese. Porém, durante a manobra, foi solicitado, hipoteticamente, que fosse cambado já o consumo de combustível para óleo pesado dos MCAs e MCB. Então, o operador, não sabendo que essas válvulas estavam fechadas, veio no módulo de troca de combustível, de cambagem desse combustível, e aqui ele notou que estava consumindo óleo diesel e trocou para óleo pesado. Na medida que eu der agora positivo, já começa a trocar, cambar para o tanque de óleo pesado, que estará fechado. Nesse momento já tem um alarme de baixa pressão no sistema. Ao correr do CCN, nós vamos ver que houve o primeiro apagão. Entrou o diesel gerador número 4. O diesel gerador número 4, ele entrou aqui, ó. E no passadiço, com essa confusão aqui no simulador, né, é bem mais rápido,
mas por causa disso deu máquina ré. O que foi acompanhado pela praça de máquinas. Praça de máquinas, então, acompanhou pelo telégrafo de manobra. Parou, deu start, interlock, porque os geradores pararam, parou bomba, parou tudo. Então ele vai cancelar aqui os alarmes. Vai cancelar essas limitações do motor para poder dar partida novamente. Estou com o gerador número 4. Observe que agora eu vou passar o sistema para sistema de segurança para poder partir o motor. Já está aqui partida do motor, né? Aqui no manual. O motor partiu. Então com o diesel gerador 4, o motor parte. E é aquela fumaça preta agora que a gente vê, porque nós estamos com um navio de emergência ré. Então o motor parte com toda a rotação. E aquela fumaça preta é justamente uma queima muito rica do óleo combustível. Né? Não se esqueça que o motor ainda está no óleo diesel, por isso partiu. Essa praça de máquina ela é dotada de um sistema de bypass do módulo. O que significa? Que o outro navio, se não tem esse sistema, ele apagou novamente o diesel gerador número 4. No nosso sistema aqui, nós temos essa bombinha aqui, ela funciona bypassando o sistema do controle de troca de óleo, de cambagem de óleo, para os diesel geradores. De forma que, nesse caso, eu tenho garantido o meu óleo combustível para o diesel 4, que foi, aqui no nosso caso, manteve o navio com energia. No navio em questão, esse sistema pode ter, não ter esse sistema, ou pode estar no sistema manual. E nesse sistema você tem agora, vai apagar novamente, nessa situação, o sistema vai apagar novamente, como apagou. Apagou o navio e entrou o gerador de emergência. Aqui segue então uma sequência muito bela. Os quatro geradores pararam. Nesse momento, o gerador de emergência entrou em funcionamento. Manteve a máquina do leme, sistema de incêndio, mas já era tarde demais. O navio já entrou em choque com a ponte. Isso aqui é uma hipótese, tá? Perfeitamente executível. O problema que pode ter ocorrido lá. Alguém tem alguma sugestão? Bom, isso demonstra, e aqui tem a paralisação do motor. O navio bate, para. O navio bate, para, aqui você tem só, né, tiramos do modo automático, vai passando as seguranças do motor para poder partir a ré, como nos foi solicitado pelo passageiro. Fizemos isso, com massa preta, logicamente, mas isso aí tem um tempo também, até o tempo que o motor realmente vai parar para não danificar o motor, porque não tem bombas funcionando, bomba de óleo funcionante, não tem nada. Não. E nesse caso estamos só com o gerador de emergência, que também coincide com o avalvoamento na ponte. Então essa linha aqui é uma hipótese que é bastante parecida com o que ocorreu nessa sequência de fatos, né? Que foi o apagão, o blackout, né, de três geradores, a entrada do quarto gerador, atendimento da máquina ré com toda a força e depois o apagão de novo do quarto gerador por não ter esse sistema de bypass do módulo e entrada do gerador de emergência, o que realmente não conseguiu fazer com que o navio parasse, porque a máquina também entrou em shutdown. Alguém tem alguma observação? Quer me falar alguma coisa? Essa é a nossa hipótese. Ok? Muito obrigado.